tem alguma proposta pra essa? Penúltima? Barulhão? Não, a última é barulhão. Ah, tá. Não. Eu faço a base e vocês tocam. Vamos evitar cair em buraco negro? Ou não? Buraco negro é tipo silencioso, assim, esquisito, sem saber pra onde vai? É, não, é tipo uma coisa que fica acontecendo. Ah, tá. Tá bom. E suga todo mundo. Tá. Que ela vai filmar ainda. Com peão na mão. Opa, opa, opa. Opa, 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 opa. As coisas estão te largando. Vou botar umas coisas no bolso aqui, ó. Beleza? Sei lá. Ah, pô.
vai ficar nessa de fazer imitaçãozinha agora. Campeonato de imitação. E... onde que eu deixo? Tá bem mais baixo dele. Mas não tem como ficar mais alto, mas é igual a fonia. Foi filmado, você tá agredindo a pessoa. Podemos? Thank you.
tirar os outros. Pronto, gravou, né? Desmontar. É, ele só vai, quando ele chegar lá e fizer positivo, a gente pode começar. Não, para aí, para de tocar aí. Pode fazer algumas de uns 10 a 15 minutos. Pode ser? Cronometrado. Thank you.
Todo mundo se olha, então. Tem que se olhar. Não vou ficar olhando. Pô, não tem meio minuto, pode ser 2 minutos? Mas vai ficar tudo vindo, não sei. Sinfonia, não sei o que fazer.